ele aqui. There's not much to do when all Só, já tirei o pé meu aqui, ó. Tirei até o pezinho, só que o pezinho não vou passar. Vou guardar, né, pra hora que quer fazer uma feijoadinha, né, já certo. Agora eu vou dar uma limpadinha dele aqui, ó, pra poder preparar. Pessoal, ó, não vou arrancar os quadradinhos, sabe? Vou deixar pra poder focar, né, pra ver se foca. Vou furar aqui, ó, com a faca, pra poder pintar bem os temperos. Esse aqui só é osso, tá, gente? Carne não é tanto assim, ó. Furar bem, sabe? Pra poder pegar os temperos. Por isso que eu já tô preparando logo hoje, que é dia 22, pra poder pegar mais tempero, né? Pra poder ficar mais saboroso. Pra ficar sem sal e sem tempero, né? Eu acho que tem muita... Pelo visto tem muita coisa, né? Tão bom. Nem fura. Prontinho, gente. Aqui eu vou usar o tempero baixado, um pouquinho de colorau e o tempero já pisado. Alho e sal. Depois são os temperinhos básicos mesmo. Agora eu vou passar aqui, ó, um pouquinho desse tempero aqui em cima. Vou deixar bem. Isso aqui vai poder focar, né? Vamos ver. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. Se vocês tiverem saquinho, que vocês compram no mercado, vocês podem comprar e apanhar, tá? Só que aqui em casa eu não tenho, vou apanhar de uma sacola mesmo. Só pra poder pegar esse tempero, sabe? Esse tempero aqui, ó. Vou jogar tudo lá dentro. Vou cortar umas cabeças de cebola, gente, pra dar um gosto, sabe? Só as cabeças mesmo, eu não vou pôr passar junto a cebola, não. Cortei as rodelas assim, uma cebola só pra poder dar um gosto, sabe? Agora eu vou pôr essa aqui, vai dar assim, porque cebola dá um cheiro assim, bem gostoso. Eu acho que eu ponho pouco sal, tempero, gente, acho que eu vou pôr esse tempero aqui tudo, eu tô com medo de ficar sem sal. Né? Melhor ficar um pouco fora de sal do que sem sal, Deus é mais. Então, pessoal, é isso. Agora eu vou guardar e só amanhã para apanhar passar, né? Tá no jeitinho, bem preparadinho. Agora, pessoal, vamos amarrar aqui, ó, bem amarrado e deixar marinando aí, gente, para poder pegar bem os temperos. E só amanhã para passar, certo? Bom dia, gente. Tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. O climinha hoje aqui está muito maravilhoso, ó. O fogãozinho aqui, ó, de lenha está todo a vapor. Sem dia, já até põe uma aqui para cozinhar um pouquinho de feijão para nós almoçar. Só para almoçar, porque para jantar nós vamos fazer outra coisa. Então é isso, gente. Vou gravar um pouquinho da minha rotina aqui da manhã, fazendo os preparativos para a fogueira. Hoje é dia 23 de junho, dia da fogueira aqui. Nossa, tradição aqui na Bahia, viu, gente? Todos os lugares tem, né? Aí agora, gente, eu vou fazer aqui um quentãozinho. Eu vou fazer logo na parceira. Vou preparar o quentão, mostrar para vocês como é que eu faço.
vou cozinhar amendoim e vou pôr as coisas para assar. Então, eu vou fazer tudo isso hoje, nesse vídeo de hoje. E à noite, vou gravar outro vídeo para vocês, para esse vídeo não ficar muito longo, sabe? Aí, vou gravar outro vídeo para vocês, mostrando o nosso clima aqui de São João, tá bom? A nossa fogueira aqui. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem bastante do vídeo. Já deixa bastante like, se inscreva aqui embaixo do canal se você não é inscrito. Seja muito bem-vindo ou bem-vinda aqui no nosso canal. E rumo aos 600 inscritos em nome de Jesus, né, pessoal? Então, bora lá pro vídeo? Pessoal, meu fogãozinho a lenha está aqui toda acesa, toda a vapor, né? Para fazer as nossas delícias aqui, típicas do São João. Só não vou fazer um pé de moleque, que eu não comprei essas coisas, sabe? Pra poder fazer nos outros sem mostrar pra vocês, sabe? Então, gente, bora lá pros preparativos do quentão. Eu já dei uma basicada aqui, ainda vou ver se eu lavo essa janela, ó, que tá muito suja. Oi, amor! Ah, Joãozinho, que é a bagunça dele aqui, ó, só de carro. Aqui é a tampa da panela, sabe? Que eu vou pôr no fogo. Que boa, mãe, que boa. Pra fazer o nosso quentão, deixa eu ligar a luz aqui, tá muito escuro, gente. Aqui, ó, temos laranja, maçã. Ó, gente, mosquito. Olha pra vocês verem, tanto besourinho. Tudo por conta desses abacaxi aqui, ó. Porque ela tá bem madurinha, tá vendo? Mamãe, sim, amor. Só vou usar um abacaxi, pessoal. Pelo visto, eu vou usar essa, que tá minha... Já, tipo, perdendo. Acho que é por isso que tá esses besourinhos, tá vendo? E a gengibre, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, gente, temos a gengibre, ó. Olha o tanto que meu esposo comprou. Bastante. A gengibre e vou pegar aqui a pinga pra vocês. E aqui está a pinga, ó, pessoal, 2 litros de pinga e o açúcar, né? Que então, vamos usar. Então, esses são os ingredientes que vamos usar aqui no nosso quentão tradicional. A panela, vamos pôr ela aqui já logo para aquecer, né? Tá dando uma esquentadinha, né? Põe mais fogo aqui e a panela do feijão vou deixar pra cá, então não tem pressa. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Like we can do nothing at all. So what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Aqui, gente, já cortei a maçã, cortei uma gengibre e as laranjas. Não tirei a casca, tá vendo? Essas daqui eu tirei, mas essas daqui todas não tirei, tá bom? E ó, um abacaxi perdeu, tá vendo? Tava toda podre. Aí eu só usei um abacaxi. Aqui, ó, gente, só rendeu esse pouquinho de abacaxi, ó. Gente, agora vamos lá fazer logo o quentão, né? Aqui, gente, eu vou pôr um copo desse, ó, de açúcar. E vou pôr mais um pouquinho, pelo visto tá bem pouquinho de açúcar, né? Pronto, vou pôr mais um pouquinho aqui de açúcar. Mexer. Daqui a pouco eu volto com vocês, já que é pronto. Aqui.
Deixei o frango, deixa eu ligar o flash pra você. Ó, dei uma pré-cozida no frango e depois temperei ele com bastante alho e sal e cororau, tá vendo? Ó. O pernil, gente, está aqui, ó. Agora eu vou pôr pra assar. Já tá preparado. Tá vendo? Bora lá. Queimou a mão? É. Pronto. Mexi. Agora eu vou apanhar o abacaxi. E a moça de mãe tá ajudando, gente. Olha aqui. Vou deixar derreter um pouquinho aqui pro caldo, tá? Pra depois jogar os outros ingredientes. Gente, Manu vai trazer a laranja. Vou apanhar aqui a laranja. Tô fazendo de longe, gente, porque tá esquentando o celular demais. Agora eu vou deixar aqui, ó, soltar um pouquinho da água pra depois jogar a água e deixar ferver, cozinhar um pouquinho, sabe? E depois eu já vou tirar do fogo e apanhar a pinga fora do fogo. Então, uma vez eu for apanhar a pinga aqui, gente, pingou aqui, ó, subiu uma lavaredona de fogo, fiquei até com medo. Então, tem que tirar. Ó, deixar aqui, daqui a pouco eu volto. Gente, já vou apanhar aqui a água. Ó, pra vocês verem, ó. Já soltou bastante água, tá vendo? Já dei uma pré-cozinhada aqui já. Agora eu vou apanhar a água. Já soltou muita água. Queimou os dedos, foi? Não. Aí, ó. Apanhar a água. Dá uma mexida. Ó. Já para o pernil passar, gente, tá um cheiro. Que pena que não coube todo, né? Mas tá bom. Vou pôr mais um pouquinho de água, pessoal. Apanhar a água. E agora, já que eu pus os outros ingredientes, agora eu vou apanhar o... Como é que fala, gente? Esqueci. O gengibre. Tá ali, mãe? Gengibre. É gengibre. É gengibre. Gibra. Gengibre, mas não fala que é gengibre. Aí, ó. Agora eu vou deixar aí, ó. Engrossar o caldo para depois apanhar a pinga. Eu tenho 2 litros de pinga, mas não vou apanhar isso tudo não, tá? Vou ver se tá bom de doce. Vai, toma. Já limpei a mesa. Eu já apanhei aqui, ó, o amendoim para cozinhar na panela de pressão. O restante, depois eu cozinho outro, porque sobrou mais um pacote. Vou mostrar pra vocês, hein. Cozinhar logo cedo, ó. Tá vendo? Sobrou mais um. Porque aí de tarde sobra pra mim arrumar mais calma, pintar minhas unhas mais calma, sabe? Porque aí, da outra vez que eu fui, da outra fogueira, da outra vez, me atrapalhou tudo. Então, dessa vez eu tô fazendo logo cedo,
pra mim não ficar já confuso nas coisas, tá? No preto, deixa eu puxar aqui pra mim ver como é que está aqui. Olha. Tá queimando, pra falar a verdade, tá vendo? Essa parte que eu nem sei se pegou sal, sabe? Porque pelo visto nem pegou. Mas tá cheiroso, viu, gente? Vou deixar aí a som. Aí, ó. O amendoim tá cozinhando, já põe o outro tudo. O outro tá aqui e o outro tá aqui, em 2 panelas. Aqui eu vou cozinhar um pouquinho de arroz no fogo. E o nosso quentão já está pronto, ó. Tá bem aqui. É isso, gente. Então, cheiro. E o nosso pernilzinho ainda está no fogo, ó. Nosso pãozinho está todo a vapor aqui, ó. Então, é isso, gente. Daqui a pouquinho eu vou mostrar a fogueira nossa, como é que tá arrumadinha já, pra vocês verem, tá bom? Por isso que eu nem mostrei pra vocês ainda, tá? Porque não assou. Aqui, gente, é a nossa fogueira. Tá vendo? Olha que linda, ó. Já varreu os terreiros todos, ó. Estão todos varridos aqui, ó. Tem uma lagarta de fogo. Olha isso, gente, que lindo. Agora eu vou pôr esses milho aqui, ó, pra cozinhar. A água já tá ali, ó. Aqui, ó, gente. A água está aqui no fogo. Peraí. Aí, ó. Os amendoim já tirei das panelas de pressão. Tá aqui em cima. Então, já põe o frango pra assar. Ó, carninha de porco já está aqui dentro, ó. Solcei, tá vendo? Deixei assim. Então, eu vou aqui, ó. Põe esses milho pra cozinhar. Bora lá? Aí, gente, mandou apanhar os milho lá na panela de pressão. É, o frango passar. Agora eu vou tirar aqui, ó. Pra apanhar pra dourar já. Isso. Ó, tá até desmanchando, gente. Tá vendo? Tá tão cozidinho já, agora só vai dourar. Tá vendo isso? O milho que tá aqui no fogo. Daqui a pouco já pegou o pegou. Tá quase pegando por cima. Virei o frango, ó. Tá bem assadinho. Assim, bem cozidinho, sabe? Agora eu vou apanhar pra dourar. Já lavei aqui a janela, ó. Toda. Ó. Tem alguns pinguinhos. É da água mesmo, sabe? Lavei toda, que tava muito sujo, ó. Tá toda limpinha. Só tem alguns pinguinhos de água. Ó, aqui está, ó, meu amendoim. O milhozinho já cozinhou. Põe o quentão aqui de volta pra dar uma esquentadinha de novo, ó. Então é isso, gente. Agora eu vou faxinar aqui a cozinha, ó. Que eu limpei os reguinhos da mesa, ó, tá tudo sujo. Vou faxinar aqui a cozinha agora. Porque pra cá eu não mostrei pra vocês, né? Mas tá tudo limpinho, ó. Tá escurinho, o Joãozinho bagunçou, mas tá limpinho. Tá vendo? Tá tudo limpinho por aqui, arrumadinho, ó. Aqui, ó. Tudo limpinho. Aqui também, tudo limpinho, arrumado. A Nuzinha tá dormindo. Então é isso. O vídeo de hoje vou encerrar por aqui, porque eu tenho que continuar outro vídeo, gravar outro vídeo agora, à noite, pra vocês, dar continuidade aqui da nossa rotina aqui, né? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da minha comidinha aí, né? Comidinha assim, gente, que eu falo. Mostrando pra vocês como eu preparo o quentão. O quentão, para o visto, tá muito bom. Eu não bebo, sabe? Por isso que eu nem vou provar, pra dizer pra vocês que está gostoso, não sei. O amendoim já está pronto. O milho já está cozido. E aqui em cima tem um leitinho de um Guilherme cozinhando. E o frango já assou. E acho que é par do porco, parece que fala. Já assou, tá tudo prontinho. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Esse vídeo agora, a gente vai primeiro. E o outro que eu gravar hoje à noite, mostrando um pouquinho da nossa fogueira, estender na fogueira, mostrando os meninos brincando e tudo. Vai ser no outro vídeo, que eu vou postar outro dia, tá bom? E se o YouTube não bloquear, porque esse dia eu fiz um vídeo de Manu, indo pra festinha dela e tudo mais. Filmei a praça pra vocês verem como tá linda. E o YouTube bloqueou meu vídeo. Aí por isso que eu nem postei esse vídeo, tá bom? Fui bloqueada. Aí apaguei e sumiu. Então é isso. Um beijo, tchau, tchau.